Fala pessoal, eu sou o Sheik, vamos para mais um vídeo de estudos aqui no, no Mini ensino dólar último Último vídeo aqui da semana. Espero que vocês tenham ido bem aí. Assim como a galera que está no EAD, que está fazendo tudo certinho, tá indo. É, queria parabenizar mesmo essas pessoas aí que estão fazendo tudo certinho. Tá? A galera que assiste os vídeos e começa a seguir a risca e todos os todos os ensinamentos e os pontos e tudo mais é, vocês estão tendo aquele prazer gostoso de de estar muita gente foi hoje primeira vez na conta real queria parabenizar vocês aí na que foram para conta real já bateram sua meta tá eu sei da importância do gosto que tem é, quem está fazendo isso aí pela primeira vez é muito legal isso aí quando você está fazendo as coisas já de forma é, de forma assim é, já está entendendo o que você está fazendo Isso é mais gostoso ainda tá parabéns mesmo mesmo aí para vocês é, hoje aqui no mini índice o que que temos é, tivemos hoje aqui no mini índice aqui no mini índice aqui é o seguinte é, o preço deu aquela testada para cima tá ele abriu aí deu uma testada para cima a gente pegou essa compra Tá? E já identificou aqui um padrão assim de um acúmulo, um, uma expansão aqui, ó, tá? Uma expansão aqui a gente já tinha identificado a partir do momento que ele fez esses pontos aqui, tá? Então a gente pegou essa, essa compra, tá? E pegou essa venda. O mercado não fluiu, deu um trade. E o segundo trade, nossa, aqui, ó, a gente deu a compra aqui também o segundo trade Aí no terceiro trade, quando ele de, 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 é, fez esse, deixou esse gatilho, fez essa, essa entrada, a gente deu uma entrada aqui e avisou a galera: essa é a entrada do dia. O stop estava bem definido aqui e essa era a entrada do dia. Quem segurou essa entrada, quem segurou essa entrada e entendeu que quando você identifica os pontos, você consegue aproveitar até fazer o dia legal. Segurou a entrada aqui, ó. Até o fim do dia, aí 1281 mercado. Curto e você consegue aproveitar o máximo o mercado, tá? Algumas pessoas já pegaram até o alvo, até aqui, depois entraram novamente. E a gente só o tempo inteiro, só esperando o preço voltando, a gente pegando venda. A gente foi fazer uma compra exatamente aqui, só tá, exatamente aqui. Depois a gente trabalhou dentro da de uma consolidação. A gente trabalhou dentro de uma consolidação. Quem ficou trabalhando dentro dessa consolidação também fez uma grana. Demorou bastante esse trade. A volta dele foi bem rápida. E novamente, aqui, quando ele voltou, se você comprou, stop e segura o preço até o, o ponto da consolidação. Demorou. Tá? Toda vez que ele, ele, a gente espera aqui bastante, ele vai tirar você, você vai achar uma coisa. Você tem que sempre aqui estar tá operando. É, com os pontos definidos e acreditar naquilo ali, que daí o dinheiro, o dinheiro acontece, as coisas acontecem e você vai conseguir extrair o seu. É, quem não, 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 não tem dinheiro para participar do EAD, quem não, não tem dinheiro nem para operar, é, falo para vocês uma coisa. Aproveite esse tempo de quarentena. Eu vou deixar para vocês aqui, abaixo da, da descrição, aqui uma playlist. É só para inscritos no canal, então inscreva-se no canal e assistam essa playlist para vocês estarem aprendendo um pouco antes de ir para o mercado. Tá, pessoal? Assistam aí, legal, para vocês irem para o mercado. E entrem também no nosso grupo de estudos, no link daqui do Telegram, essas coisas, está tudo aqui, que lá eu vou deixar lá um canal de materiais é, com material selecionado, tudo bem legalzinho, bem definidinho, para vocês estudarem esse canal. Tá? Tá? tem muita gente está vindo pro mercado que não tem nem condições então assistam isso aí estudem isso aí e, e assistam e reassistam esses vídeos aqui no rotina do trader também todos os dias a gente passa para vocês todo dia uma ideia uma ideia do, é como se fosse assim, um aquele toque diário de você aprender um detalhe todo, todos os dias também tá não é só mostrar resultado é pessoal ninguém mostra resultado né? a gente faz um é, faz aí um é uma forma de passar para vocês alguma coisa esse último rotina do trader é o, foi o faz quatro meses e meio vai fazer quatro meses e meio que eu tô todos os dias postando resultados tá? nunca tinha feito comecei a fazer achei legal a galera gostou e cara você tem que aprender que você pode ser consistente também desse jeito e você vai fazer grana e você vai é, depois de estudar, você vai ter todos esses resultados. Agora, já quatro meses e meio. É, se você está chegando agora, beleza. Mas quem já está todo esse tempo assistindo tá, e no seu lugar? Está na hora de você dar uma chacoalhada aí e começar a entender o que está que fazendo de certo de errado. Porque esse negócio dá dinheiro demais. Dá dinheiro não. Depois se você estudar que dá dinheiro demais. E você fica aí perdendo tempo. Tá? Não perde tempo não, pessoal. Vamos para cima. Vamos estudar. que o negócio vai fluir tá bom aqui vamos ver o que que a gente tem para amanhã no miníndice ele pode romper esse ponto e continuar opa, ele pode romper esse ponto aqui ó e continuar a tendência de baixa aqui tá e vir buscar esse ponto aqui trabalhar na baixa aqui é, o que ele pode fazer de diferente disso aqui é, seria romper esse ponto aqui acima trabalhar nesse ponto e também continuar descendo, tá? Continua descendo, rompe esse ponto, fundo e vem, tá? Ou, ou ele faz isso aqui, ó. Se ele ficar aqui na consolidação, ele pode fazer isso aqui, ó. Trabalhar aqui, tá? E se romper esse topo, se romper esse topo, ele vai buscar alta. Se não, nesse ponto também ele volta e e volta a ganhar a baixa aqui, Eu, tudo indica sempre a baixa aqui, né? Mas romper esse ponto acima a gente pode voltar e, e de repente vir até buscar o topo. E vamos, vamos, depender o que, que os mercados também estão fazendo, os outros mercados e a gente vai seguindo o preço e tirando o nosso aí todos os dias, né, pessoal? Todos os dias tirando o nosso, aproveitando os melhores horários, tá? E fazendo a nossa grana. Tá bom vamos dar uma olhada no, no dólar você que que manda e-mail para mim e assiste aos vídeos e todos os dias pergunta um monte de coisa para mim ó entrar na AD no www.shaketrades.com.br é só entrar direto no site aqui se tiver é, é mensal tá é mensal é mensal porque não o conteúdo gravado a gente dá para vocês tá o lance ali é o, é o dia a dia Tá? gravado você pode assistir tá? em tudo que é lugar agora é, é o dia a dia que faz você aprender, tá sempre assim é o, o dia a dia ali todo dia falando, conversando trocando ideia, pegando, pegando como funciona, como que faz a coisa mesmo, tá os pontos de assertividade nossa, e a galera que já está acompanhando faz tempo, já aprendeu né isso aí é, outra coisa é, tem 100 vídeos gravados assistam os vídeos Chega ali, assiste os vídeos, tira aquela pressão que você está tendo. Tá? Você vai entender como você vai administrar uma conta de day trade, fazer o day trade dar certo, tá? Porque o day trade é tem uns detalhes que você tem que fazer dar certo, senão você nunca vai conseguir virar nisso aqui, tá? Então você vai ter que ter esse, esse planejamento tático, executar bem, para você conseguir ganhar dinheiro nisso aqui, tá? Outra coisa... É isso aí. Basicamente é isso aí. Tem os EADs Forex da noite. ad o EAD Ações. Tá? Muita... Muita gente perguntando pra mim. Tá? Da, da, da EAD Ações. Então é só entrar lá e estudar. Tá bom? E é isso aí. Vamos... Aqui no... No dólar aqui. No dólar hoje aqui... Foi muito bom. Muito bom mesmo. Tá? O mercado que pudesse, se pudesse movimentar sempre assim, né? Movimentou bastante, tá? O mercado movimentou muito, tá? Esperado esses pontos, tá? Então a gente pegou o seguinte aqui, é, a gente pegou essa venda aqui, a gente pegou compra venda, que no começo a gente no começo a gente muita gente bate meta, tá pessoal? A gente pega aqui bate meta aqui no começo, fazendo compras, depois faz a venda, segue o preço até o alvo Tá? então a gente teve compras teve vendas aqui no começo aqui tá segurou o preço até o final aqui segurou o preço até o final após esse alvo aqui final a gente falou dessa compra aqui né poderia dar essa compra né só ficar atento ao stop aqui não deixar passar desses pontos aí o preço na hora do meio dia ali tá resolveu romper embora com tudo tá ele rompeu o gatilho e foi embora. Tá? Quem segurou aqui pegou tudo até o final. Aquele lateralizou e continuou. A gente marcou aqui, falou, pessoal, segura aí na tendência aí que ele vai vai embora para dar o alvo. A gente calculou a onda, tudo. O pessoal viu, observou e deixou o preço vir até o alvo final, tá? Até o alvo final aqui pegar esse trade, tá? É, deu uma paciência muito grande pessoal quem quer fazer trade longo é uma paciência muito grande quem quer fazer scalping é, vai só aproveitar os melhores pontos ali vai fazer grana vai fazer a meta e vai sair fora e amanhã que que a gente tem para ele aqui tá amanhã que a gente tem pro, pro, pro esse preço ele pode chegar aqui testar aqui mais uma vez tá, trabalhar um pouco aqui Vim testar abaixo aqui vim testar baixo aqui voltar e ficar trabalhando nessa região tá ficar trabalhando nessa região se ele chegar a romper topo se ele chegar a romper topo aqui tá ele pode romper e, e dar uma sequência de alta tá se ele vim forte aqui rompendo esse fundo aqui depois ele pode voltar a testar aqui ele pode vir buscar esse fundo aqui pode ser que ele faça algo desse sentido Tá? senão ele se restringe a ficar nessa região ou até no máximo nessa região aqui, voltar e trabalhar nessa consolidação, tá? Vamos atentar para esses movimentos, tá pessoal? Vamos tentar para esses movimentos aí, tá? Muito, muito, muito atento nesse esse movimento de rompimento aqui, tá? E esse primeiro movimento, esse teste aqui e esse alvo aqui, tá? Que daí você já pode Logo no início já bater suas metas e fazer seu dinheiro, tá bom? E é isso aí, pessoal. Sucesso para vocês, um excelente final de semana, é, bom descanso, bons estudos e sejam um bem vindo Vocês estão chegando aí no EAD. Sempre todo dia muita gente junta e nova. Tá? E vão para cima que todo mundo aí, ninguém fica para trás, não. Às vezes o cara fica uma semana de meio meio se orientando, mas daqui a pouco ele já se engrena e, e vai embora consegue fazer o, o dele também e, e vai todo mundo para cima tá bom um abraço e até a próxima hein, pessoal valeu